Olá amigos do canal Pitaias Esperança, amigos do YouTube. Estamos aqui no Pomar pessoal, né? Olha lá um dia chuvoso, com a graça de Deus, né? E olha aqui que eu estou do lado aqui, pessoal. Isso mesmo, Pitaya Vietnamese White. Isso mesmo. A gente vai falar hoje para os amigos aí sobre essa pitaya, sobre essa variedade de pitaya, né? Alguns amigos ainda não conhecem, não sabem a sua produção, né? E hoje a gente vai estar tá falando aqui para estar tá auxiliando os amigos né que querem produzir da vietnamense white e não tem ideia aí de como seja o fruto de como é a produção né se ela é autofértil ou não a gente vai estar tá conversando com os amigos e desde já quero mandar um abraço a todos os amigos que acompanham o canal Pitaias esperança a se inscreverem né deixar o seu joinha compartilhar os nossos vídeos né e é isso aí amigos e vamos mostrar para vocês hoje aí a pitaya vietnamense white então amigos vamos lá olha aí a Vietnam White O tamanho desse fruto aqui ó tem aproximadamente aí um quilo né se não passar né Depois a gente vai colher ele né e vai mostrar aí para os amigos quantas gramas né ou quantos quilos que tá dando isso mesmo olha lá ó. ela é uma pitaia pitaya autofértil, né pessoal totalmente autofértil essa Vietnam White né faça sol ou chuva você vai ter a produção dela garantido né olha lá ó é uma pitaia bonita de polpa branca, chique demais. Então vamos apresentar para os amigos. E olha aí pessoal, a produção dela é excelente, excepcional, né? Esses morões meus aqui, né, tem dois anos aproximadamente, né? Segunda vez que estão produzindo, né? E produz muito pessoal. Não tem o que reclamar dessa pitaia. Né? O tamanho dela, né? é excelente. E aqui ó, frutos de acima de 400 gramas, né? Quando dá dois junto. Né? Quando dá sozinho, pessoal, aí é diferenciado, né? Deixa eu mostrar aqui para os amigos. Ó, aí é de 700, 800 gramas, tranquilo, né, amigos? Né? Devido aí ela ser autofértil, você não precisar ficar polinizando ela. Olha o tamanho desse fruto aqui, amigos. Que fruto bonito! Olha lá. Isso daqui não foi feita a polinização, amigos. Olha lá. E o tamanho que deu é muito lindo mesmo. A sua polpa, né? Ela é bem branca, ela não é gelatinosa, É né, Uma polpa firme, um brix bom, um teor de açúcar excelente. E hoje tem flor aqui para abrir, amigos. Olha lá. E olha a carga que ela dá. É excelente aí na carga. Né? É uma pitaia aí que você vai ter lucro garantido aí no seu pomar, pessoal. Isso mesmo. Nas suas revendas aí de pitaias, né? Olha lá, gostei muito dessa pitaia. Um dia eu aumentar minha produção. Que Se Deus quiser, eu vou aumentar essa daqui. Vai ser uma variedade, né? Da polpa branca que vai junto, né? Vou fazer aí vários morões dela né? porque ela merece. Pessoal, é né, de polpa branca aqui, de produtiva, né? Alto fértil para mim é Veteran Messi White. Não tem igual. Eu até agora aqui não vi, amigos. Ó, que produção. Que chique. Muito boa mesmo. Excelente. A gente vai estar tá abrindo uma aí, né, a gente estar tá vendo a polpa dela, Para vocês conhecer a polpa dela, né? Tá conhecendo mais sobre a vietnamense, Olha o seu cladódio de jeito que é amigos. Né? Olha lá, o um cladódio sadio, perfeito, muito bonito, né? Ele tem uma uma borda aqui, pessoal, meio dourada, ó. Então para vocês conhecer ele é esse daqui, ó, a borda é meio dourada dele, ó. Olha aí, junto, mais uma viatinha seu White. Deixa eu mostrar para vocês aí de outro ângulo, né, a nossa produção aqui de Pitaya. A Dragon Fruit, né, os amigos em todo mundo aí conhece. Olha aí, flor, fruto, flor para abrir, olha lá. Excelente em produção, amigos. E também, né? Doença não tem muito pessoal, isso mesmo, né? Ela é uma pitaia bem forte, né? Você tratando ela bem, né? Passando calda bordaleza, dando aí os nutrientes necessários para ela, né? O esterco, né? O calcário, né? Excelente. Olha lá, que aí de Deus, amigos. olha que produção maravilhosa da vietnamense White. Que pitaia, amigos. É muito bonito. Viu? Botão chegando, né? Alguns botões aí abortam, né? Os amigos podem estar até preocupados. É o meu tá caindo um botão. É normal, pessoal. Uma carga dessa daqui, a planta ela não aguenta muito, né? Então ela acaba abortando alguns botões. E é isso aí, meus amigos. Espero ter gostado aí do vídeo. Né? Se inscreva no nosso canal. Deixa o seu joinha. Deixa o seu like que a gente vai estar tá mostrando aí as novidades aí para vocês, né? Falando aí do que compensa, né, amigos? Essa vietnamense White compensa, pessoal. Então, só relembrando: autofértil, né? Dá sozinha, faça sol, chuva, dá uma pitaia grande, né? Vocês não têm trabalho para polinizar, né? E é lucro garantido para vocês, né? Que querem fazer uma plantação comercial. Então, essa foi a vietnamense White. A todos um grande abraço e fiquem com Deus.